nome é Marcos Santos, tenho 40 anos de idade, sou referência, né? E artista plástico há mais ou menos 20 anos. Eu pinto com o pé, né? Desenvolvi. E comecei a pintar profissionalmente com 20 anos. Eu me lembro que na adolescência eu queria ser útil, sabe? Fazer alguma coisa assim, que eu pudesse me mostrar para a sociedade. Mas por causa da minha deficiência, encontrei dificuldade, né, de trabalhar como em qualquer outra profissão. Aí eu me lembrei que na infância eu gostava muito de desenhar quando criança. E às vezes recebia elogios de uma ou outra pessoa e tal, né? Aí eu decidi que poderia tentar aprimorar, né, o desenho e a pintura. Meu primeiro professor de pintura foi José Ramos. José Ramos foi no Estador, durante muito tempo da Indaiam. Ele criou o novo, né? A logomarca da Indaiam. Passei 7 anos pintando com ele no ateliê, né, onde ele trabalhava. Eu tenho 3 filhos. O sustento da família realmente vem do meu trabalho, né? Das minhas obras, né? Enquanto eu estou pintando aqui, para mim é um momento mágico, assim. Então, eu acho que toda a dificuldade, todas os obstáculos, eles estão aí para ser superado mesmo, né? Agora a minha vida seria chata se não tivesse tanta dificuldade assim. Uma espécie de incentivo mesmo, né? Então é isso. As dificuldades foram feitas para serem superadas mesmo.